A gente continua na lista, a gente está no número 4? Não, a gente está na lista 3 e a gente está no número 41. Todos esses 4 limites aqui estão indo para o infinito. Eles têm mais ou menos o mesmo formato. Um polinômio dividido por outro polinômio e o x está indo para o infinito. Então, a gente vai usar a mesma estratégia nos 4. Qual que é a estratégia? É dividir em cima e embaixo pelo maior grau do denominador de baixo. De baixo 2 vezes. Maior grau do denominador. O denominador é o cara de baixo. Maior grau aqui é x à quarta. Então, você divide todos os termos por x à quarta. Aqui, gente, todo mundo enxerga que eu vou também dividir por x ao quarto, que dividir por x ao quadrado, sim? Aí aqui, eu vou escrever mais uma etapa, mas varia. Vocês podem escrever ou não essa etapa que eu vou escrever na mais. É, isso aqui é quando você simplifica, aqui vai dar 2 dividido por x. Aqui vai dar 4 dividido por x ao quadrado. Aqui dá 1 dividido por x ao quarto. Sobre 3 mais 2 sobre x ao cubo menos 2 sobre x ao quadrado. O que aconteceu? Eu estava dando aula, sei lá, sábado, e aí o menino falava assim: ô Lívia, você falou que quando o grau do de cima for maior ou menor que o grau do de baixo, que vai para zero. Ele estava confundindo nessa etapa aqui quando eu mandava os caras para zero. Quando que a gente manda para zero? Tá vendo que eu simplifiquei aqui? Quando eu simplifiquei, isso aqui ficou uma constante dividido por x ao quadrado. Desse jeito, todo mundo enxerga que isso vai para zero quando x é um número muito grande, o x é um infinito. Quando x, um número dividido por uma coisa infinita, vai dar muito próximo de zero. Sim. Então, às vezes, é melhor para você enxergar desse jeito. Então, esse vai para zero, esse vai para zero, esse vai para zero, esse... Melhor falar tende a zero, tá? Esse tende a zero, esse tende a zero. Então, esse não ficou zero, então ficou 3. 0 dividido por 3 é 0. Tudo bem? Se você quisesse ter nessa etapa fazer os caras tender a zero, pode também. Mas eu vi que tem menino confundindo, por isso que eu escrevi uma etapa a mais. Então, aqui eu vou dividir por x a quarta, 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 dividir por x a quarta. Aí ficou limite 4 mais 1 dividido por x ao cubo mais 3 dividido por x à quarta sobre 3 mais 1 sobre x menos 1 sobre x à quarta. O x tendendo ao infinito. Agora, esse cara tende a zero, esse cara tende a zero, esse cara tende a zero, esse cara tende a zero. Sobrou 4, sobrou 3. Entenderam? Aqui é a mesma coisa. Vou dividir pelo maior grau do denominador. Divido aqui por x ao quadrado, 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 divido aqui por x ao quadrado. Aí, vou simplificar aqui. Limite x tendendo ao infinito de 4x mais 2 menos 1 sobre x mais 3 sobre x ao quadrado sobre 2 mais 3 sobre x menos 8 sobre x ao quadrado. Aí você vai fazer esse cara para zero, tender a zero, tender a zero, tender a zero, tender a zero. Agora nós vamos pensar o seguinte: se o x é infinito, 4 vezes infinito é infinito. Infinito mais 2 é infinito. Infinito dividido por 2 continua sendo infinito. Então, essa resposta aqui é infinito. Cuidado com a análise de sinal. Porque, por exemplo, se aqui fosse menos 2, aqui seria menos 2, aqui seria menos infinito. Então, você não vai direto, não. Você para e pensa na hora, tá, gente? Por que ia ser menos infinito? Se aqui for menos 2, aqui seria menos 2. Aí seria 4 vezes infinito, infinito. Infinito mais 2, infinito. Infinito dividido por menos 2, menos infinito. Porque mudaria o sinal do infinito. Entendeu? Essa questão aqui, ela tem uma pegadinha.
quadradinho. O que que acontece? A gente quer dividir em cima e embaixo pelo maior grau do de baixo. Mas um está com a raiz e o outro está sem a raiz. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos colocar tudo dentro de uma raiz só. Eu vou chegar aqui e vou escrever uma raiz grandona. E vou colocar tudo dentro da raiz. X a quarta mais 2x menos 1 sobre 2x ao quadrado menos 1. Mas se esse cara vai entrar dentro da raiz, você não pode enfiar ele simplesmente na raiz. Você vai levar ele ao quadrado. Por quê? Se tivesse uma raiz com ele ao quadrado, a raiz eliminaria o quadrado, não seria? Então, se a raiz eliminasse ao quadrado, voltava aqui, não é? Então, aqui meu x está tendendo ao infinito. Continuo. Limite raiz de x à quarta mais 2x menos 1 sobre 4x. Aí tem que aplicar o produto notável nisso aqui, ó. Quadrado primeiro, 2 vezes primeiro, 3 segundo, mais quadrado segundo. Beleza? E aí a gente procede do mesmo jeito que a gente procedeu em cima. Divide em cima e embaixo para o maior grau do de baixo. No caso aqui, o maior grau do de baixo vai ser o x à quarta dentro da raiz, né? Que aí, tudo que eu estou fazendo em cima, eu estou fazendo embaixo, tá vendo? Aí, pode fazer esse aqui tender a zero, esse aqui tender a zero, esse contou com esse dá 1, esse contou com esse dá 1, esse tende a zero, esse tende a zero. Aí sobrou raiz de 1 sobre 4. Raiz de 1 sobre 4 dá 1. Raiz de 1 sobre 4. Vocês entenderam? Vocês viram a diferença dessa raiz, desse jeito aqui, com aquela raiz que a gente aplicava, tipo uma racionalização lá do início da lista? Essa raiz aqui, o x está tendo ao infinito, não tem nada a ver com a outra raiz lá. Entendeu?